região serrana. A gente falou aqui no Balanço Geral amanhã, essa região foi castigada por um temporal que alagou ruas, causou deslizamentos e deixou moradores apreensivos e ilhados. Em Petrópolis, choveu 7 vezes o esperado para todo o último dia. A reportagem é do Leonardo Ack. A imagem é assustadora. Uma enxurrada de água, lama e lixo tomou as ruas do Bonfim, em Petrópolis, na região serrana do Rio. Tudo parado, estrada interditada. E está subindo, hein? Está subindo. Pedestres e moradores ficaram ilhados em meio à correnteza. Na BR-040, a tromba d'água, por pouco, não causou acidentes graves. O temporal atingiu a pista e os motoristas tiveram que redobrar a atenção na rodovia. Misericórdia! O lixo somado ao temporal trouxeram ainda mais transtornos. Os rios e canais que cortam o centro da cidade transbordaram. Em vários pontos, o cenário era de prejuízo. No bairro Cascatinha, uma barreira caiu sobre um carro. Desceu o morro todo ali em cima. Olha a rua como é que estava. Caraca, isso aí não mora, hein? Aí. Barreira desceu ali em cima do carro agora. A Secretaria de Defesa Civil e Ações Voluntárias interditou 6 apartamentos na rua Vereador Carlos Canedo, em Pedro do Rio, por causa do rompimento de uma galeria de águas pluviais. Na rua Tereza, quase ninguém se arriscou de carro. Para os pedestres, o perigo foi ainda maior. Esta moradora se arriscou. Ela tentou se manter de pé, mas a correnteza foi mais forte. Quem precisou usar o transporte público no primeiro dia útil do ano sofreu em Petrópolis. No terminal rodoviário, uma cascata e mais transtornos. Em toda a cidade de Petrópolis, choveu 7 vezes o volume esperado para toda a última quinta-feira. 55 agentes da Defesa Civil permanecem de prontidão após serem registradas 16 ocorrências entre deslizamentos, imóveis interditados e vias alagadas. A Defesa Civil permanece em estágio de atenção devido à possibilidade de pancadas de chuva para as próximas horas. Não houve relato de vítimas na cidade imperial. Em Nova Friburgo, moradores também relataram chuva forte. A rua Adelino Valente, em frente ao posto de saúde Silvio Henrique Brauni, ficou alagada. Está alagando geral aqui, ó. Muita chuva. Na rua Farinha Filho, no centro da cidade, um buraco se formou. Um veículo chegou a cair e prender a roda. Em menos de uma hora, diversos bairros ficaram tomados pela água. Muitas áreas já haviam sido atingidas pelas chuvas no final de dezembro.